Nós vamos fazer uma oração consagrando a reunião desta noite. Todos de braços erguidos, cabeças curvadas e olhos fechados, em sentido de oração, em sinal de reverência. Santa e bendita Vó Rosa, nosso amado Espírito Consolador, estamos, Santa Vó, na noite deste dia, muito felizes pelo sucesso das reuniões desta festa. Foi uma festa quase que improvisada, mas que nos causou muita admiração, porque houve um grande aproveitamento por parte de todos os irmãos que aqui interagiram com a música, com os ensaios, com as apresentações. E hoje, Santa Vó, queremos terminar esta festa com chave de ouro, na reunião desta noite, agradecendo muito a Senhora Vó, porque sabemos que é a Senhora que nos ajuda, até mesmo a realizarmos coisas que não fazíamos, porque é a primeira vez que estamos organizando estas reuniões nestes dias desses feriados. Mas tudo correu tão bem, Vó, os teus filhos tão alegres, muito unidos, como sempre a Senhora gostou. Então sabemos que a Senhora e o irmão Aldo também estão muito alegres conosco e com a realização toda destas últimas reuniões nesta festa. Portanto, desde já te agradecemos, Santa Vó, e glorificamos o irmão Aldo, porque sabemos que estão conosco, nós sentimos a vossa presença, e em cada reunião, Santa Vó, nós sentimos que a unção do teu Divino Espírito recai sobre nós, nos unindo mais e nos preparando para o que pode vir. Porque, como a Senhora sabe melhor do que nós, o mundo inteiro, praticamente, está começando a conhecer a Senhora como Consolador e conhecer o irmão Aldo como último profeta de Deus. E, através da internet, estamos chegando em locais que jamais pensávamos, Vó, de poder lá instalar a tua igreja. Mas sabemos que é o teu milagre e a bênção do irmão Aldo que convence os bons de coração a permanecerem conosco neste santo caminho. Portanto, nós estamos muito felizes, Vó, por ver o crescimento desta igreja em locais tão distantes e também, Santa Vó, com a presença em nossas reuniões de pessoas, autoridades e de grande número de visitantes, principalmente em diversas cidades e capitais grandes deste país. Nós sabemos que nosso povo está aumentando, Vó, e nós sabemos que é a bênção da Senhora e do irmão Aldo que realiza tudo isso. Porque sabemos também, a Senhora sempre nos ensinou, e o irmão Aldo também, sempre nos falou, que não é importante para a igreja ganhar grandes multidões, mas o importante para a igreja é ganhar almas boas, pessoas sinceras, pessoas bondosas, pessoas inocentes, pessoas humildes e de um bom coração. E isso, Santa Vó, nós estamos vendo se cumprir na obra da tua igreja. Por isso te glorificamos, bendizemos e agradecemos. E agradecemos muito ao irmão Aldo, ao nosso Pai, a Jesus, ao Espírito Santo e à Virgem Maria. Santa Vó, consagro esta reunião e a entrego nas tuas mãos. Peço que a Senhora esteja presente com o irmão Aldo, recebendo a glorificação destes teus filhos, principalmente destas centenas de coristas que aqui estão reunidos com muito amor, numa amizade fraternal tão linda como a Senhora sempre gostou.
Dai-nos, pois, a tua unção, a tua bênção e a tua graça, e recebe por tudo a nossa adoração, glorificação, louvor e agradecimento. Amém. Vamos cantar corinho número 1, Igreja Forte. Nós somos a Igreja Apostólica. Nós iremos ouvir primeiramente a orquestra de saxofones. Eles vão tocar o hino intitulado A Maior Alegria.
irmãos, nós temos contemplado o avanço muito grande do trabalho do coro e muito especialmente da orquestra. E isso tudo eu digo aos irmãos que foi o fruto de um grande trabalho do nosso irmão Aldo. Antes dele assumir o cargo, a nossa orquestra era bem mais reduzida e muito simples. E o irmão Aldo se empenhou em ajudar, até comprando instrumento para quem queria tocar e não tinha dinheiro para comprar. E comprava os apetrechos para ajudar e deu a maior força, inclusive para a orquestra. E foi logo no início do ministério dele que ele começou. E eu me lembro uma vez, ele me escalou para me levar à Santa Comunhão numa congregação aqui no interior de São Paulo. E nós íamos viajar com um grupo de corista no sábado de manhã. Mas na terça-feira, no começo da semana, o irmão Aldo me chamou aqui na sala dele para me orientar como é que eu ia dirigir aquela Santa Comunhão. E ele me disse: olha, Trevisan, eu vou te falar uma coisa. Nessa Santa Comunhão, a maioria, uma grande parte, vai ser corista. Vai muito corista. E músicos da orquestra participar dessa Santa Comunhão. E eu quero dar uma força muito grande, principalmente no trabalho da orquestra. Porque a Santa Avó me mostrou que daqui para frente o coro e a orquestra vai ter um desempenho muito grande na nossa igreja. E vai nos ajudar ainda mais a proclamar a nossa fé. Então, você vai me fazer um grande favor. Eu falei: pois não. Você vai lá levar a Santa Comunhão. Mas vai ter muito corista. Então você vai pregar para os coristas. Eu falei: irmão, mas é Santa Comunhão. Como é que eu vou pregar para os coristas? Eu vou dar a mensagem para os coristas. Você vai dar a mensagem para os coristas. Não interessa que é Santa Comunhão. Depois eles vão tomar a Santa Comunhão e vão ficar bem fortalecidos. Mas você vai pregar para os coristas. Eu falei: irmão Aldo, então o senhor me ajuda, porque vai ser difícil. Eu nunca imaginava numa Santa Comunhão pregar só para os coristas. Ele falou: eu vou te ajudar. Foi logo no início do ministério dele, irmãos, quando ele pegou firme para ajudar os coristas, não só da sede, hein? Não só da sede, porque nessa Santa Comunhão que eu estou citando, estava um grupo de coristas da sede, mas lá veio corista de todo lado, igual o irmão Aldo me falou. E ele me ajudou a incentivar. Eu me lembro, irmãos, até alguma coisa que eu falei para eles. E um desses fatos eu contei aqui no ensaio do coro da sede, no primeiro ensaio desse ano. Porque, para exemplificar, porque o irmão Aldo me falou: você pode afirmar na mensagem que em todas as nossas reuniões, tanto na sede como nas congregações, os anjos que estão presentes cantam junto com a igreja todos os corinhos, para elevar o louvor da igreja até o trono de Deus. Então eles cantam junto. E não é um anjo só que está lá. Há muitos anjos. E na hora que o coro canta, os anjos cantam junto, para ajudar o louvor dos coristas chegar a Deus. Porque no meio
dos fiéis, às vezes há um corista meio desobediente. Às vezes tem algum corista que está meio cansado, meio desanimado. Às vezes tem algum corista que não está crendo lá muito bem. Então, para que o hino chegue ao trono de Deus, os anjos cantam junto. Para ajudar o louvor dos coristas chegar a Deus e aos seus santos e alimentar a fé nos corações dos apostólicos que estão presentes. Então você explica isso para eles. E fala que os anjos cantam junto quando eles cantam, para ajudá-los. E os coristas que estão mais desanimados, na hora recebe ânimo. É o poder dos anjos que estão cantando junto com eles. Eles não só estão servindo, como eles estão sendo ajudados na fé, no conhecimento da doutrina e também para terem força de obedecer à disciplina por amor, não forçado, mas obedecer de livre e espontânea vontade. E pode citar um exemplo. Eu falei, Imaldo, que exemplo que eu vou dar? Sabe o que ele me falou? Eu contei isso aqui no ensaio aqui da sede. Ele me disse, você não lembra? Logo no comecinho que eu comecei no meu ministério, que o regente Manuel Paulino fez um hino novo, e cantaram lá na sede a primeira vez. Eu falei, é verdade, Maldo, agora eu estou lembrando que houve mesmo um fato muito extraordinário. Ele falou, então, você conta para eles. Então, eu contei lá naquela comunhão e contei aqui no primeiro ensaio desse ano. Com o Manuel Paulino presente para ele ser testemunha, para ninguém dizer que eu inventei. E eu vou contar para vocês agora, porque eu sei que tem muita gente aqui que é daquele tempo e eu acho que se lembra. Manuel Paulino fez um hino e canta até hoje. Tem uma parte de solo masculino e o coro canta. Depois volta o solo, o coro canta. É um hino muito bonito. E foi apresentado a primeira vez lá na Tuiuti, não foi aqui não. Foi logo que o Imaldo começou, lá na Igreja Velha. E cantaram. Todos nós gostamos, foi muito bonito. Aquele tempo já não batia palma, ninguém bateu palma, porque já não podia. E tudo bem. Isso foi numa quinta-feira. Quando foi no sábado, o bispo, na mensagem do púlpito, lá na sede antiga, ele explicou. E ele disse, irmãos, eu vou pedir para o coro cantar de novo aquele hino que cantou quinta-feira. Sabem por quê? Porque na hora que o coro apresentou aquele hino, todos os anjos que estavam guardando a reunião se dirigiram para a galeria do coro, era do lado, lá na Tuiuti. E todos os anjos que estavam presentes se dirigiram para a galeria do coro e cantaram junto. E sabe quem viu e quem falou? Foi o irmão Aldo. Foi no início do ministério dele. E ele contemplou isso e depois contou para os dois da direção e mandou o bispo explicar isso para a igreja. Porque a Santa Avó já era o consolador, ele já era o último profeta e o galardão da igreja estava garantido e nós íamos ver muita maravilha em nosso meio. Milagres e a igreja ia crescer muito. Então contou isso. Foi um fato inédito, eu acho, naquela época. E o bispo explicou, olha, irmãos, de hoje em diante, toda vez que a igreja canta corinho, pode ter certeza, os anjos cantam junto. Para elevar o louvor da igreja ao trono de Deus e para fortalecer a fé no coração da própria igreja. Olha o poder dos anjos.
E como é importante e necessário a presença dos anjos entre nós. E o bispo explicou, e de hoje em diante a Santa Rosa falou que toda vez que o coro cantar, todos os anjos que estão na reunião vão cantar junto. Para fortalecer a fé dos coristas. Porque às vezes tem um corista, às vezes que não está lá muito bem, ou de saúde, ou não está lá crendo muito, ou não está muito obediente, como o Moab falou isso aquela vez. E o poder dos anjos cantando junto anima os coristas. E os fortalece na fé. Ao mesmo tempo que eles estão cantando para ajudar a fortalecer a fé no povo da igreja, eles também estão sendo alimentados pela virtude dos anjos que cantam junto. Então eu contei isso lá naquela comunhão. E aqui no primeiro ensaio deles eu me lembrei e repeti. E falei, Manuel Paulino, você lembra? Ele falou, é lógico que eu lembro, como é que eu podia esquecer disso? Entenderam, irmãos? Quando eu falo, eu gosto de ter testemunha. Para ninguém duvidar, porque eu não falo mentira, não. Vocês podem ter certeza. E outra coisa que o irmão Aldo mandou eu contar para eles, lá naquela Santa Comunhão, que eu preguei só para os coristas, ele mandou. Então ele disse, explica para eles, Trevisan, que o ministério do coro é eterno. Dos pastores, não. Porque os pastores pregam aqui na terra, quando eles forem para o céu, que a igreja for arrebatada. Na terra não vai ter mais ninguém. E vão pregar para quem? Agora os coristas é diferente. O ministério da música é eterno. E no céu tem muito coro. Não é um só. Tem coro de anjos, coro de arcanjos, coro de santos, coro de anjinhos pequeninos. O Maldo me contou tudo isso. E a avó me falava, Trevisan, a coisa mais linda, quando eu vou para o céu, é ouvir o coro dos anjinhos. São anjinhos que faleceram quando nasceram. E os irmãos sabem, até 5 anos nenhuma criança se perde, porque são inocentes. Todas são salvas. Não interessa se os pais são da igreja ou não. Mas as crianças até os 5 anos são inocentes. Por isso que nós só consagramos criança até os 5 anos. É ordem de Jesus, não é implicância nossa. Porque até os 5 anos a criança é inocente. Não tem pecado nenhum. É um anjinho. E quando falece pequenino, é levado para o céu. Lá eles não crescem em tamanho, mas crescem no espírito, na sabedoria, no entendimento. Aprendam a crer, a confiar, tem muita santidade porque nunca pecaram. E tem um grande poder, cada anjinho pequenino, se for enviado para guardar um apostólico, perto daquele apostólico não encosta mal nenhum. Porque um anjinho pequenininho, irmãos, tem um poder muito grande. E lá no céu também eles aprendem não só a falar, como a cantar. E a Santa Vó me dizia, eu adoro quando Jesus me leva no céu e manda os anjinhos pequeninos cantar para mim. É a coisa mais linda que você pode imaginar. Eles são tão pequeninos que eles ficam junto, parece uma nuvem azul. E só se vê as cabecinhas. Os irmãos sabem, uma criança recém-nascida, o tamanho dela. E lá eles ficam nesse tamanho. Mas aprendem tudo e recebem um poder extraordinário. E o coro de anjinho pequenino, a Santa Vó falou e o meu Aldo confirmou, é a coisa mais linda. Então o ministério, irmãos, do coro é eterno. Quem conseguir ser fiel, mas tem que ser fiel. O dia que entrar lá, o seu galardão está garantido. E vão cantar, se merecerem, no coral que Deus mandar. Seja de anjo, de arcanjo, seja coro de santos. Porque o ministério de vocês é eterno. Se vocês souberem dar valor e ser muito humilde e muito fiel. Porque um corista santificado, fiel à disciplina, quando canta, a sua garganta é ungida.
Pode ter certeza. E o seu louvor chega a Deus. Ele recebe e faz o quê? Abençoa, retribui. Porque ele é bom pagador, nunca ficou devendo nada para ninguém. Então é muito importante a obediência dos coristas. Na sua vida particular, principalmente, é lógico. Para poder merecer essa glória, para poder merecer essa graça. E outra coisa que o irmão Otto mandou eu contar. Naquela reunião de Santa Comunhão, é sobre a Santa Vó Rosa. Porque a avó, muitas vezes ela falou isso para nós. Ela dizia, olha, quando termina uma reunião na igreja, eu estou tão cansada. Porque em toda reunião, a do bispo Hermaldete na secretaria orava com ela antes de começar. E sabe o que acontecia? Os três se ajoelhavam na secretaria, lá na Tuiuti. E Jesus vinha do céu e levava o espírito dela lá no céu. Deixava ela lá com a Virgem Maria, no trono de Deus. E Jesus voltava e usava o corpo dela para falar com o bispo e com a irmã Odete. Porque o dom quem tinha era ela. E Jesus precisava usar o corpo dela, a voz dela, para falar com, através dela, ensinar o bispo e a irmã Odete o que ele tinha que pregar naquela reunião. E outras orientações. E depois Jesus trazia o espírito dela de novo e punha no corpo. Os irmãos não calculem como esse dom esgota a pessoa. O dom de profecia, o dom de visão e o dom de arrebatamento deixa a pessoa esgotada. E a Santa Avó foi usada 16 anos com esse dom. E o irmão Aldo, 44. Olha a força que eles tinham, irmãos. No cérebro, no organismo, no físico e principalmente no espírito. Para aguentar. E isso, se vocês querem ter prova, leia o Velho Testamento. Tinha profeta que quando acabava de receber a revelação, ficava 8 dias de cama. Está escrito lá na Bíblia, quem quiser ler, pode ler. Porque o dom da revelação, de profecia, de arrebatamento, esgota. A pessoa fica esgotada, o corpo esgota também de canseira. E toda reunião a Santa Avó era usada assim. E na hora da reunião, ali está o pastor Almeida, aí está diversos pastores de testemunha, o trabalho que a avó tinha em cada reunião lá na Tuiuti. Vocês não calculem. De manter a ordem e disciplina, de livrar a igreja dos zombadores que vinham lá provocar, e de inspirar o povo e a mensagem, porque ela já era usada por Jesus para inspirar o bispo e a irmã Odete. Olha lá, o pastor Almeida está lá, e diversos pastores antigos se lembram que eu não estou falando mentira. Então, em cada reunião, ela era muito usada. E quando acabava a reunião, a gente acompanhava ela até na casa dela, não é? E ela estava mesmo esgotada. E depois ela contava para nós, ó, gente, eu deito, mas quem que dorme? Parece que passa na minha frente tudo o que aconteceu na igreja, eu vejo de novo. Eu não consigo dormir, não consigo relaxar para poder descansar. E o que Jesus fazia? Mandava do céu um coral de anjos. E esse coral entrava na casa dela, ia no quarto dela, em volta da cama dela, e cantavam com aquela voz suave, meiga. Cantavam hinos maravilhosos, louvando a Deus, a Jesus e o Espírito Santo. Louvando a Virgem Maria e louvando quem? A Santa Vó Rosa.
já cantavam para ela, porque ela já era rainha do céu. E no último ano e meio que ela ficou na terra, ela já era o Espírito Consolador. E ela sabia, mas muito humilde, não falou para ninguém porque não era a hora. Nesse um ano e meio, ela preparou o irmão Aldo para poder sucedê-la. Mas ela já sabia que ela era o Consolador. Então os anjos cantavam para ela. E mesmo nessas noites em que ela não conseguia dormir, eles rodeavam a cama dela e cantavam hinos lindos para ela. Bem baixinho, suave. Ela via e ouvia por causa do dom, até que ela adormecia. E quando ela adormecia, lógico, eles paravam de cantar, porque tinham cumprido a missão que Jesus mandou. Então, os irmãos, vejam que o ministério do coro, da música, do hino, de louvor, irmãos, tem mistérios muito profundos que vocês não fazem ideia. As maravilhas que vocês vão ver lá no céu, se vocês tiverem a glória, principalmente de serem incorporados aos coros celestiais. É um ministério eterno. E o irmão Aldo, então, me mandou falar isso naquela Santa Comunhão. E ele disse: olha, Trevisan, daqui para frente eu vou dar muita força para o coro. A avó mandou. E vou ajudar muito a orquestra. Porque eles vão me ajudar muito no futuro. E vai nascer criancinha com dom de música, filha de apostólico, para poder ajudar no coro, na regência, na composição de hinos. E me falou mais coisas: vai nascer crianças com o dom da palavra, que vão ser bons pregadores. Vai nascer criança com o dom da vigilância, para ser bom diácono, boa diaconisa, e saber tratar bem o povo, tomar conta do povo, lidar na limpeza dos salões e dos templos, pegar as escalas internas, e na portaria, eu vou precisar de porteiro muito educado, para poder receber com muito carinho todo o nosso povo, tratar bem os idosos e as crianças, e também receber muito bem os visitantes. E vai nascer criança com esses dons, a Santa Vó Rosa já me prometeu, para me ajudar no ministério. Então, irmãos, vejam, irmãos, que quanto mais união nós tivermos, e quanto mais obediente nós formos, o nosso ministério terá um valor eterno, tanto para a igreja aqui, como para a humanidade. Porque uma igreja bem unida tem condições de receber visitante de todo tipo. E precisa da nossa união. Por isso que no boletim toda semana a gente está pondo assim, uma mensagem mais estimulante para os obreiros. Para haver união entre os coristas, regente, também precisa haver união. Cada vez maior. E eu digo a vocês, vocês cada vez que se consagrarem mais, vocês sentirão mais gozo no ministério. Sentirão mais ânimo, mais alegria para ensaiar. E na hora da apresentação é como se cantassem no céu. Porque os anjos estão cantando junto. Só não percebe o corista que não for bem consagrado. Mas tem tempo, se vocês estão aqui, é porque a Santa Vó está dando tempo ao tempo e quer ajudar a todos. Como ela ajuda nós, os obreiros, ela quer ajudar muito vocês. E o irmão Aldo deu prova desta ajuda durante 44 anos. E não é agora que ele vai falhar. Ele é um grande profeta de Deus e ele tem todo o poder para ajudar a todos nós, em todo o ministério, e muito especialmente aos coristas, aos regentes e aos músicos. Portanto, amados, sejam fiéis e vocês terão um ministério de glória na terra e depois o ministério eterno no reino dos céus. Irmãos, agora nós vamos orar e depois os irmãos não se retirem, porque nós iremos entregar o certificado
para todos os coristas e músicos que participaram estes dias destes ensaios e destas apresentações. Então, nós iremos primeiro orar e depois será feito este trabalho. Todos em pé, por gentileza. Santa e bendita Vó Rosa, mais uma vez Santa Vó, com muito amor e alegria e gratidão, nos chegamos à Vossa Santa Presença, sabendo que a Senhora aqui está conosco, garantindo a nossa vitória como Igreja do Céu e como Filhos de Deus. Se não fosse a Tua bênção, a Tua presença e do Irmão Aldo, esta igreja não existiria. Tudo nós devemos à Senhora e a Ele. Mesmo Jesus, o nosso Deus, o Espírito Santo e a Virgem Maria, conscienciosamente sabem que se não houvesse o teu ministério, Vó, e o ministério do Irmão Aldo nesta igreja, nós não existiríamos como igreja do Reino dos Céus. Portanto, tudo devemos, Vó, à Senhora e ao Irmão Aldo. Jesus mesmo considera a Senhora como mãe dele. Muitas vezes nós aprendemos isso da direção, porque se ele pôde surgir no passado, lá nas terras da Palestina, e nascer no corpinho santo daquela criança em Belém da Judéia, ele deve à mãe dele, a Virgem Maria. Porque se não fosse o grande amor, a grande coragem, a grande santidade dela, essa promessa não poderia ter se cumprido. E também no presente, ele pôde voltar, porque encontrou outra mãe, que é a Senhora, que se entregou de espírito, alma e corpo nas mãos dele para servi-lo, de coração, de coragem, de obediência e com toda fé e humildade. E o mesmo sacrifício que Maria Santíssima realizou no passado, para poder dar a luz a Jesus e criá-lo, e ampará-lo, e protegê-lo, e livrá-lo de tantos males e perseguições. A mesma coragem, Santa Vó, Jesus encontrou na Senhora. O mesmo espírito de amor, o mesmo espírito de humildade, o mesmo espírito de glorificação a Deus, porque a tua vida e a vida da Virgem Maria foram sempre dois hinos de glória a Deus e ao seu espírito. Portanto, Vó, devemos tudo à Senhora. Se Jesus, que é Jesus, sempre considerou assim, que ele pôde vir no passado por causa dos méritos da mãe dele, que ele pôde surgir santíssimo entre os homens e realizar o ministério de glória e depois dar-se em sacrifício vivo para a nossa salvação e ressuscitar glorioso, garantindo o poder sobre ele de criar santos à imagem, à semelhança dele, como ele criou a Senhora e o Irmão Aldo. E nos dias presentes, Vó, esses méritos todos estavam incorporados na Senhora. E a Senhora foi e é como mãe de Jesus. É Vó, duas vezes mãe. E é mãe de Jesus, sempre a considerou assim. E eu lembro que a direção nos ensinava que toda vez que oravam com a Senhora, Jesus lhes dizia: eu adoro esta minha serva, assim como eu adoro a minha mãe
Maria Santíssima. Porque eu devo tudo às duas. Se eu pude vir no passado e voltar no presente, eu devo a ambas. Portanto, irmãos, vejam o valor que nós devemos dar à Santa Vó Rosa e à Virgem Maria. Portanto, Santa Vó Rosa, recebe o nosso agradecimento, porque como mãe, a senhora criou um filho entre nós, nosso santo irmão Aldo, que era teu sobrinho, e a senhora o criou e o formou um grande profeta no meio desta igreja, para garantir a continuidade do teu ministério e a vitória deste povo e a vitória do reino do céu. Portanto, vó, se estamos aqui unidos, festejando com alegria, amparados pelos anjos, neste santo caminho, sem sermos iludidos pelas ilusões do pecado e do mundo, tudo devemos, vó, à senhora e ao irmão Aldo. Recebe, portanto, o nosso louvor, a nossa adoração e a nossa glorificação. E eu entrego à senhora, vó, estes teus filhos, todos, membros, obreiros, coristas, regentes, músicos, todos, entrego nas tuas mãos, vó. Confio no teu amor, na tua proteção e na tua misericórdia. E aqueles que te amarem de coração e crerem no irmão Aldo com muita sinceridade, eu rogo que a senhora os guarde nas tuas mãos poderosas e os livre de todos os males. E dê a eles muita fé, muito ânimo e muita coragem para não negarem o teu nome, para não negarem o nome do irmão Aldo, mas vitoriosos e unidos nesse ministério de glória, possam permanecer enquanto aqui viverem e eternamente na glória do reino do céu. Abençoa-os, pois, dá a eles muita fé, muita sabedoria e humildade. Dá a eles muita força, vó, para serem fiéis à doutrina e à disciplina. Dá a eles também entendimento, vó, para poderem se livrar dos laços e das armadilhas e das artimanhas do tentador no mundo de hoje. Fortalece na fé, na coragem, no amor. Dai a eles o espírito do perdão, da paciência, da longanimidade, da temperança, da prudência, da sensatez e da moderação. Ajuda-os a serem vencedores, vó, assim como vencedor é a senhora e o nosso irmão Aldo. E também entrego à senhora a oração que estão fazendo, tanto os coristas como o povo. Muitos te pedem saúde, resolução de problema, união na família, emprego. Tudo que eles estão te pedindo, vó, eu intercedo por eles e entrego nas tuas mãos. E peço que a senhora os torne vencedores e os ajude sempre a ser uma luz nesta terra, a apontar o caminho da salvação àqueles que estão no mundo em busca da verdade. Santa Vó, também apresento à senhora esses pedidos de oração que colocaram com tanta fé nessa caixinha, sobre o altar. Peço que a senhora cure também os enfermos, resolucione o problema de muitos, dê emprego aos desempregados e também, vó, às famílias que estão, às vezes, enfraquecidas na união. Peço que a senhora os abençoe e os ajude e os fortaleça na fé, no ânimo e na coragem, para que vençam unidos e criem filhos santos para a glória do teu nome e o bem da nossa igreja. Santa Vó, irmão Aldo, recebe por tudo a nossa adoração e em vossos nomes glorificamos a Deus, a Jesus, ao Espírito Santo e a Maria Santíssima, agradecendo por mais essa semana de vitória que constatamos em tua santa igreja. Amados irmãos, recebam assim a bênção, a unção,
a virtude e graça que a Santa Vorosa do Irmão Alto, em nome do Pai, de Jesus, do Espírito Santo e Maria Santíssima, estão lhes concedendo neste instante. E tenham muita fé, ânimo forte, coragem e alegria neste santo caminho, hoje e sempre, até a glória do reino do nosso Deus. Amém.